agora com a gente. Senhor, não mereço isto. Não creio em vós para vos amar. Trouxeste-me a São Francisco e me fazeis vosso escravo. Não entrarei, Senhor, no templo. Seu frontispício me basta. Vossas flores e querubins são matérias de muito amar. Dai-me, Senhor, a só beleza desses ornatos, e não a alma. Pressente-se dor de homem paralela das cinco chagas. Mas entro, Senhor, me perco na rósea nave triunfal. Por que tanto baixar o céu? Por que esta nova cilada? Senhor, os púlpitos mudos entretanto me sorriem. Mais que vossa igreja, esta sabe a voz de me embalar. Perdão, Senhor, por não amar-vos.